Hoje nós viemos provar algumas sobremesas típicas japonesas. As sobremesas japonesas não são doces, como a gente está acostumado no Brasil. Na verdade, devido aos ingredientes que eles usam, elas são bem peculiares. O que vocês estão vendo aqui hoje é kakigori, que é basicamente gelo raspado. É uma sobremesa muito comum também em matsuri, que são basicamente as quermesses japonesas, mas como vocês podem ver também recebe um tratamento mais bacana em locais como esse, como salões de chá tradicionais. E o nosso kakigori hoje vem com uma calda de matcha da região de Uji, em Kyoto, que é talvez a região mais famosa produtora de chá no Japão. Então, com licença. As sobremesas japonesas possuem dois ingredientes bem conhecidos na culinária brasileira, o arroz e o feijão, mas preparados de uma forma completamente diferente. O amitsu, por exemplo, é uma sobremesa que contém gelatina de algas marinhas, frutas e anko, que é a pasta de feijão japonesa.